irmãos que estão conosco online, os irmãos aqui da igreja. Vamos colocar de pé e vamos abrir as nossas Bíblias em Lucas, capítulo 24. Lucas 24, a partir do verso 1. Poderíamos ler todo o capítulo, né? Porque é tantas coisas importantes em todos os versos. Mas os irmãos já leram em casa, já estão bem a par da história. Lucas 24, 1 em diante diz assim: E no primeiro dia da semana, muito de madrugada, foram elas ao sepulcro levando as especiarias que tinham preparado, e algumas outras com elas, e acharam a pedra revolvida do sepulcro, e entrando não acharam o corpo do Senhor Jesus. E aconteceu que, estando elas muito perplexas a esse respeito, eis que pararam junto delas dois homens com vestes resplandecentes. E estando elas muito atemorizadas e abaixando o rosto para o chão, ele lhes disseram: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, mas ressuscitou. Lembrai-vos como vos falou, ainda estando ainda na Galileia, dizendo: Convém que o Filho do Homem seja entregue nas mãos de homens pecadores e seja crucificado, e ao terceiro dia ressuscite. E lembraram-se das suas palavras. Amém? Os irmãos podem estar assentados. Meus irmãos, a palavra de Deus, a Bíblia, ela mostra para nós a verdadeira história de Jesus. Existem muitas teorias, né, aí de que Jesus não ressuscitou, de que Jesus, o corpo dele está lá, de que isso, aquilo, enfim. Mas existe mais do que suficiente prova física de pessoas que viram Jesus ressuscitado. Não tem como contestar isso, não tem como. E aqui, no início já do capítulo 21, nós vamos ver exatamente isto. Aqui mostra para nós o momento em que algumas irmãs foram ao sepulcro para poder terminar o que não foi feito no dia que Jesus morreu, que era sexta-feira. Porque quando Jesus ele morre ali, antes do pôr do sol, não é? Antes do nascer do sol, não é? É, e antes do nascer do sol, não, do pôr do sol, isso, antes do pôr do sol, o corpo de Jesus foi requerido por José Arimateia e Nicodemos, e foi rapidamente ali, antes do sol sair, embora, antes de começar o sábado, foi colocado o corpo de Jesus no túmulo de quem? Quem sabe? No túmulo de quem? José de Arimateia. José de Arimateia era um homem de posses. Ele tinha condições, ele tinha lá reservadinho lá, um localzinho para quando ele, um apartamentozinho, né? Já ali, ajeitadinho, para quando ele partisse, ele fosse colocado lá. E agora, Jesus foi colocado nesse local. Muitos falam que as mulheres, no dia seguinte aqui, no domingo, né, elas foram no local errado procurar o corpo de Jesus. Mentira. Porque elas ficaram tão preocupadas e elas ficaram preparando, não é? Já ali a Bíblia fala que quando elas foram, depois do sábado, no domingo pela manhã, no primeiro dia da semana, elas foram ao túmulo. Elas não foram no lugar errado, porque com certeza elas viram
Elas acompanharam todo aquele trajeto, todo aquele ritual de tirar o corpo de Jesus, de colocar, não é? Fazer ali rapidamente uma preparação, porque não deu para fazer o que fazia-se de costume fazer. E Jesus agora foi colocado em um túmulo. Os soldados romanos, por ordem de Pilatos, Herodes, colocaram uma pedra de todo tamanho na frente do túmulo. É 2 toneladas. 2 toneladas. Você já tentou mover um pedaço de pedra? Essa turma que mexe aí não é? Como é que chama esse negócio aí? Brick. Rapaz, essa turma passa um aperto. Entendeu? Eu fico só rindo de longe porque, né, na pintura você não pega tanta coisa. Né? Essa turma, para mover uma pedra da frente do túmulo, não era qualquer pessoa, não. Tinha que ter toda uma estrutura, toda você mover 2 toneladas de pedra. E elas, se nós olharmos lá em lá em Marcos, elas, quando elas estavam indo da casa delas lá para o túmulo, elas falaram: quem que vai mover essa pedra para nós? Quem que vai mover esse negócio aí? Como é que nós vamos lá entrar lá no túmulo com uma pedra de todo tamanho? Quem que vai mover? Os discípulos já tinham, né, a turma forte, né? Não queria nem saber. Tinha o Pedro, Tiago, a turma toda, ó. Ficaram só as irmãs. Aí quando elas chegam lá, os soldados romanos viram, foram eles, todo aquele preparo, colocou a pedra, vigiando o corpo para não ser roubado, para não passarem vergonha, porque eles sabiam que algo estava para acontecer. Eles só tinham esquecido da palavra. Elas esqueceram da palavra. Todos esqueceram da palavra. A profecia. Os profetas falaram. Jesus falou que ao terceiro dia, não é? Eu vou morrer, mas ao terceiro dia eu vou ressuscitar. Todo mundo esqueceu. Elas aqui é prova de que elas esperavam encontrar o corpo de Jesus lá. Elas iam terminar, botar ali as especiarias, os ungüentos, os óleos, não é? Toda aquela preparação que não deu para fazer na sexta-feira. Mas quando elas chegam lá, nós lemos aqui que a pedra estava removida. A pedra removida, para surpresa delas. A preocupação delas, quem vai mover aquele negócio para nós? Chegou lá, a pedra já estava removida, Jesus não estava mais lá. Como cantamos louvor, não é? Ele havia sido ressuscitado. Louvado seja o nome do Senhor. Elas encontraram lá 2 anjos. Em outras passagens, né, fala que o Senhor Jesus estava lá, falou com Maria, com uma delas. E eles perguntaram para elas: espera ali, vem cá. O que vocês estão procurando aqui? Nós viemos aqui, né, terminar o serviço que não deu fazer sexta. Mas por que que vocês estão procurando o morto, o vivo no meio do morto? Foi a pergunta dos anjos para elas. Já pensou um negócio desse? Por que que vocês estão procurando aquele que vive no meio dos mortos? Imagina você marcar um encontro com alguém, né? Ó, vamos hoje sair para jantar, né? Vamos aí comer um negocinho, tem muito tempo de ir no encontro. Vamos hoje aí no restaurante aí, vamos lá na Bruna, né? Fazer uma propaganda para a Bruna, ver se ela chega lá, né? Dá um descontinho. Vamos marcar para jantar lá. Ó. Eu passo lá no cemitério tal, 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 para te pegar. É assim que a gente faz? Ninguém faz isso. Não é? Ninguém faz isso. Elas foram realmente tentar encontrar com Jesus morto, o corpo de Jesus. Elas não foram lá para ver Jesus vivo, não. Ninguém faz isso. Ó, eu vou passar em um cemitério tal, né? Assim, papapá. Me espera lá que eu vou te pegar para a gente ir. Ninguém faz isso. Por isso que os anjos falaram para ela: olha, vocês estão procurando no lugar errado. Jesus não está morto. Jesus venceu a morte. Jesus venceu tudo por vocês. Vai falar isso para o povo lá fora. Vai testemunhar de que
Vocês não se lembram de que ele falou isso? Pronto. Quando os anjos falaram aquilo, caiu como uma luva, não é? Elas foram agora se lembrar de que Jesus realmente havia falado que ele não estaria morto, não ficaria morto. E elas foram falar. Foi lá, achou, saíram glorificando ao Senhor, maravilhadas, né? Foi lá, foi, achou a turma da pesada. Olha, Pedro, não, pera lá, deixa que nós vamos lá ver. O pastor Sábio falou, olha, vocês não têm muita credibilidade, não. Deixa que nós vamos lá, nós vamos, os homens vão conferir, e aí sim a gente vai agora falar isso para frente, né? Deixa a gente lá, calma. Aí a turma foi lá. E viram o que elas haviam falado era verdade. Agora Jesus, ele pega, né, e aparece para dois discípulos. Não é o dos onze, não. Dois discípulos. Ele estava agora caminhando de volta para casa. Saindo de viagem, voltando, sete milhas, né, mais ou menos. Um negócio desse aí. Sete milhas até chegar na casa deles, lá em Emaús. E eles estavam ali tristes, aborrecidos, porque frustrados, né? Porque Jesus havia morrido. Os discípulos que estavam seguindo o líder Jesus, o Messias, morreu e tudo acabou para eles. O mundo acabou, eles ficaram sem chão. E agora eles ali conversando entre eles, Jesus aproxima, e aquela história toda que nós conhecemos, Jesus se aproxima e fala assim, e aí rapaz, o que está acontecendo aí? De que vocês estão falando? Qual é a novidade? Né? Ah, mas pera lá, você não sabe? Não, conta aí, o que houve? Imagina Jesus, né, querendo saber o que era, né, o que estava aí rolando, né, o que estava acontecendo. Imagina Jesus ali, ouvindo eles falarem. Rapaz, mas você não está sabendo que aconteceu isso com Jesus, o Messias? Nós até pensávamos que realmente ele fosse o enviado de Deus, tudo aquilo. Umas mulheres aí até falaram que ele iria ressuscitar hoje, foram lá, o corpo dele estava lá, mas ninguém viu onde é que está. E nós estamos aqui. Meus irmãos, o homem, ele esquece muito fácil do profético. O homem, ele procura e ele quer viver só a história de Jesus. O homem, ele esquece muito fácil a palavra. Deus promete uma coisa para você hoje. Daqui uma semana você já esqueceu. Deus fala uma coisa para você hoje. Deus te dá um sinal. Deus te dá um sonho. Deus fala, olha, não faz isso, porque se você fizer isso, você vai se dar mal. Né? Em outras palavras, Deus faz isso. O Espírito Santo faz isso. Ele visita as nossas vidas em sonhos, em visões, em revelações. O Espírito Santo testifica em nós. E a gente esquece facilmente, logo se esquece. A palavra então a gente esquece muito fácil. E Jesus agora falou com eles, deu uma aula para eles. Jesus foi lá, começou lá em Moisés, lá, né, lá no Pentateuco. Foi até Malaquias falando com ele. Rapaz, vocês não estão lembrados do que os profetas falaram dele? Vocês não conseguem lembrar? Como é que vocês esquecem algo tão importante, a profecia, o profeta falou, a palavra de Deus, lá no Velho Testamento, as Escrituras falam, Isaías 53, fala dele, da forma que ele ia acontecer com ele, vocês não se lembram? Jesus falou tudo, mas eles esqueceram. Meus irmãos, a palavra nos fala que o homem, ele esquece muito fácil daquilo que é importante para as nossas vidas, né? E o Senhor, ele tem muita paciência com o homem. O Senhor tem muita paciência com o homem. Quando é que você lembra da palavra de Deus? Quando é que você lembra de buscar o Senhor? Quando é que você lembra de consultar o Senhor? Quando é que você lembra de um verso bíblico? Só quando você está lá
né, moído, o Senhor é meu pastor, nada vai me faltar. As pessoas só lembram assim. Está lá, a luta está grande, você está encurralado na parede. O Senhor é meu pastor e nada vai faltar. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte. As pessoas só lembram daquilo que é conveniente. As pessoas esquecem facilmente. Mas o Senhor Jesus, Ele é tão amoroso. Deus, Ele é tão amoroso com o homem. Deus tem compaixão do homem. Quem aqui já leu o Salmo 103? Quem já leu o Salmo 103? Ninguém, né? Só o Elias lá. Mas dá tempo ainda, quem sabe antes do culto, né? Depois, antes de dormir. Chega em casa, leem Salmo 103. Vocês vão ver como que Deus tem compaixão do homem. Deus não nos julga pelos nossos pecados. Deus conhece cada um de nós. Ele sabe que somos falhos, que somos que esquecemos das coisas, que somos criaturas que perde a paciência fácil, perde o humor fácil. Deus sabe disso. Ele fala lá, o Senhor, Salmo 103, aqui eu vou ler rapidinho aqui, olha. No verso 13 diz assim, ó: assim como o pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. O Senhor tem compaixão de nós. Se não fosse por esse grande amor de Deus, não estaríamos aqui hoje. Se não fosse por Jesus vencer a nossa morte, vencer o nosso inimigo, não estaríamos aqui hoje. Sabe por que Deus tem compaixão de nós? Porque Jesus passou o que nós estamos passando aqui. Jesus sabe que na hora da prova, na hora do calor, não é? Na hora da dificuldade, o seu humor fica, não é? Fica à flor da pele, o seu nervo sobe. Quando começa as implicâncias, quando começa as cobranças, quando começa o patrão perturbando, dá vontade de voar no pescoço. Jesus sabe disso. Jesus passou por isso, mas ele tinha um autocontrole, sabe por quê? Ele é Deus. Então, por isso que o Senhor sabe, quando a gente muitas vezes esquece da palavra de Deus, não é porque nós queremos esquecer, é porque nós somos esquecidos mesmos. Deus conhece a nossa estrutura, foi Ele quem nos fez. Nós somos criaturas de Deus, foi Ele quem nos criou. Tudo que nós temos, Ele conhece. O fio do nosso cabelo, Ele sabe quantos fios de cabelo você tem na sua cabeça. Nada acontece sem a permissão de Deus. Não cai uma folha de uma árvore sem que Deus permita. Ele se compadece de nós. Ele sabe que quando nós estamos na dificuldade, aqui os discípulos estavam tristes porque aquilo que eles esperavam, não é? Jesus, o Messias, que veio para vencer os romanos, que veio para dar novamente a nós uma identidade, que veio ir lá, entendeu? Encarar Herodes, Pilatos, falar assim: olha, o meu povo agora não vai ficar mais debaixo desse jugo romano. Jesus sabia que eles estavam tristes e frustrados. Mas sabe por quê que Jesus teve paciência com eles? Porque Deus é amor. Deus ama cada um de nós. Deus não desiste do homem. Ele não desiste. Você pode estar aí aborrecido, triste, às vezes até com razão, não é? Hoje eu estou... aí. Tem ali um cruzeirense ali, né? Entendeu? Mas é isso, faz parte, não é? Faz parte. Fazer o quê? O Senhor nos conhece. Ele sabe que somos falhos. Ele sabe que o homem, ele é pecador por natureza. Lá em Adão... mas Ele tem compaixão de nós. Ele falou com eles: gente, é impossível. Vocês são uns tolos, né? Vocês não lembram das coisas. Ele falou com eles: olha, está lá. Os profetas falaram isso. Meus irmãos, e nós temos hoje em nossas mãos a Bíblia de Deus. Nós temos de Gênesis 1:1 até Apocalipse, quanto? 22, o quê? Quem lembra do último verso?
Vocês estão ruim mesmo, hein? É, pastor Sábio, nós temos que dar aqui uma aula desse rapaz. Vamos lá, Apocalipse 22, 21. Pronto. Tem que ajudar, 21, né? Tem que ajudar. Gente, nós temos nas nossas mãos a palavra de Deus aqui, olha, revelada para nós, escrita, o manual do crente, o manual do servo de Deus. Se você quiser sempre agradar o Senhor, vai para a palavra. Foi o que Jesus falou para eles. Está aí, olha, os profetas falaram, foi falado isso, o que iria acontecer, vocês não se lembram? E começando por Moisés e por todos os profetas, explicava-lhes o que dele se achava em todas as escrituras. Meus irmãos, nós temos a palavra de Deus à nossa disposição. Hoje, nós não podemos errar. Você pode até errar, mas você vai errar consciente. E Deus vai te amar a si mesmo. Porque Deus é amor. Ele nos conhece. O homem erra por não conhecer as Escrituras. Sabiam disso? Nós erramos por não conhecer as Escrituras de Deus. Porque se nós olharmos tudo que Jesus falou, tudo que Jesus pregou, toda a palavra, tudo aconteceu com Israel, aconteceu com o servo de Deus, nós não errávamos. Porque nós temos alguém que é maior do que tudo. E agora Jesus vai, conversando com eles ainda, e o verso 24 diz assim, olha, e chegaram à aldeia para onde iam, e ele fez como que quem ia para mais longe. Quantas vezes acontece com você? Quantas vezes você está esperando a resposta de Deus? Quantas vezes você está esperando a resposta de oração? Você está ali naquela angústia, né? Naquela luta, só você sabe. E você ora ao Senhor, Senhor, tem misericórdia. Me ajuda, Senhor. Eu preciso fazer isso. Eu preciso fazer aquilo. Senhor, tem misericórdia. E a resposta não vem. Parece que Jesus está indo embora. Parece que Jesus está nem aí. Quantas vezes aconteceu com você? Se nós olharmos na palavra, Jesus sempre fez isso. Você lembra do cego Bartimeu? Que Jesus estava chegando, o cego Bartimeu, filho de Davi, não é? Tem misericórdia de mim. E Jesus indo. E ele clamava mais alto ainda. Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Depois que os discípulos, ops, rapaz, está incomodando o mestre. Aí Jesus vai. Para, chama ele, vem cá, traz ele aqui. A mulher cananeia, também, com a filha ali endemoniada, foi lá pedir ao Senhor Jesus, tem misericórdia de mim, filho Davi, tem misericórdia de mim. E Jesus nem, como se nada estivesse acontecendo. E ela foi. Aí ele foi embora, nem respondeu. Ela era cananeia, né? Ele até falou, olha, eu não vou tirar aqui e a comida do povo e dar para o... Dá para um estranho, não posso fazer isso, em outras palavras, né? Aí ela falou, mas até os cachorrinhos, né? Comem as migalhas. Foi aí, depois que Jesus chegou aonde ele ia, ela foi atrás com a menina endemoniada. E o discípulo está falando, Jesus, olha, essa mulher está atrapalhando o esquema todo, hein? Ela está aí, atrás da gente, gritando, né? Manda essa mulher embora logo. Jesus parado, calado, a palavra fala, ele não falou nada. Mas quando ele chegou lá na casa e ela chegou também com ele, que ele falou isso, ela falou assim, olha, até os cachorrinhos comem da migalha, do que cai da mesa. Aí Jesus falou assim, olha, tamanha a tua fé. Lázaro, as irmãs de Lázaro lá desesperada, doente, manda alguém chamar Jesus. 4 dias depois, Jesus chega e Lázaro já morto. Imagina a aflição daquelas irmãs. Parece que Jesus está indo mais longe, não é? Parece que ele estava indo mais longe. Quer ver mais uma? Os discípulos estavam lá numa tempestade dentro de um barco. Uma tempestade terrível. Que negócio, morre, não morre. Aí de pouquinho aparece Jesus andando sobre as águas.
Tem um texto que fala que Jesus parece que ia passar pelo barco. Aí quando eles viram Jesus, eles clamaram. Aí Pedro aparece e fala: Jesus, se é tu mesmo, ordene que eu vou, que eu vou. Né? Se for o Senhor mesmo, fala para mim ir. E Pedro vai e começa a afundar. Mas Jesus sempre vem ao socorro do homem. Meus irmãos, tem hora que Jesus parece que não vai fazer nada. Parece que Deus não olha para nós. É ou não é? Sim. Tem hora que você está numa dificuldade tão grande, a resposta não vem, a bênção não vem, a ajuda não chega do Senhor. Mas o importante de tudo é nós não desistirmos. O importante é nós olharmos para aquilo que é eterno. A persistência do homem, a definição do homem, ajuda para que o coração de Deus se mova e o olhar de Deus se volte para nós. O Senhor Jesus está aí para nos ensinar. E ninguém gosta de ser ensinado, não é? Ninguém gosta de ser ensinado. Primeira coisa que a pessoa gosta, os jovens, então, um negócio terrível. Os pais estão lá falando, não é? E eles estão lá, não querem ser ensinados. Mas muitas vezes o Senhor, nessa espera, parece que ele ia mais longe. Muitas vezes, sabe o que está acontecendo? Deus está trabalhando aonde? Nos nossos corações. Deus está trabalhando a nossa maturidade. Deus está tirando, muitas vezes, sabe o quê? A incredulidade. Deus está mostrando para você, olha, que você realmente é um dependente de Deus. Os que desistem, os que abrem mão, perdem a bênção. Mas os que perseveram, os que ficam firmes, a fé é acrescentada. Foi o que aconteceu com esses homens aqui, olha. Eles estavam lá, Jesus, como se fosse mais longe. O que é que eles fizeram? Eles constrangeram, dizendo: fica conosco. Fica conosco. Essa é a vitória do servo. É pedir: Senhor, fica conosco. Fica conosco, Senhor. Não me deixe sozinho. Não me deixe aqui nessa noite escura sozinho. Não saia do meu lado. Já é tarde. E Jesus agora vai, entra na casa. E ali, ele pega o pão, senta à mesa, ele glorifica o Pai, ele parte o pão e naquele momento ele é reconhecido por aqueles discípulos. Meus irmãos, um homem, ele só irá ver a bênção de Deus, ele só vai ter intimidade com Deus, ele só vai ter comunhão com Deus quando ele dizer: Senhor, fica conosco. Fica conosco, quando ele persistir no caminho. Quando ele perseverar no caminho, quando ele não desistir. Muitos desistem no meio da caminhada, sabiam? Muitos desistem. Mas é nesse momento da prova, é nesse momento da luta, é no momento da espera, é no mover de Deus, é no agir de Deus que muitos abrem mão da bênção. Muitos. A bênção já está aí, olha, na hora de vir. Mas você, precipitadamente, você larga o caminho. Você deixa Jesus continuar andando. Você não clama: Senhor, fica comigo. Senhor, tem misericórdia de mim, que vou perecendo. Não é? Momentos assim que Deus, ele quer trabalhar com o coração do homem, são momentos onde nós iremos entender o seguinte: olha, Deus nunca vai dar uma prova que você não consiga suportar. Põe isso na sua cabeça. Não é? Deus nunca vai te dar uma prova que você não consiga suportar. Mas muitas vezes o adversário, ele age na mente. Ele age na mente, sabia? Ele fala que: olha, você não agrada a Deus, você é isso, você é aquilo, você não é mais, você não pode estar mais diante de Deus, você é um pecador, você é um... É um monte de coisa. Isso não procede de Deus. Isso não procede de Deus. Jovem, isso não procede de Deus. Quando você ouvir isso, quando o adversário colocar na sua mente: olha, você não é digno de estar diante de Deus. Você não é digno de ceiar com Deus. Você não é digno para trabalhar para Deus. Você não é digno de tocar na igreja. O
porque você é um pecador. Isso não vem de Deus. Porque o Senhor ama o homem. O Senhor nos conhece. Ele sabe das nossas limitações. Ele conhece as nossas fraquezas. E Ele está aí, olha, à disposição para nos fortalecer. Para nos levar. E é no partir do pão. Porque quando o pão é partido, nós iremos ver o que está no interior do pão. Quando o pão é partido, você conhece o interior. E o que nós vamos descobrir são os mistérios de Deus. São as riquezas, não é? Que estão aqui contidas na palavra. Você vai ter agora intimidade, você vai poder falar com o Senhor, você vai poder ver o recurso vindo da eternidade, você vai descobrir que existe um meio de graça, você vai descobrir que existe a palavra, você vai descobrir que existe a profecia, que a história é boa, mas a história não leva um homem a lugar nenhum. Muito pelo contrário, a história atrapalha o homem de ir a Deus. No partir do pão, o homem descobre tudo isso. Mas para você chegar no partir do pão, você precisa ter a revelação de Deus. Conhecer a palavra de Deus. Valorizar a palavra de Deus. Nunca esquecer das promessas de Deus. Nunca esquecer daquilo que Deus falou com você um dia, quando você veio para o Senhor, quando o Senhor te trouxe do pecado, quando o Senhor te trouxe do mundo, quando o Senhor te trouxe dos vícios. Não esqueça das promessas de Deus. Existem muitas mães que muitas vezes carregam uma promessa sobre o filho. Olha, o Senhor mostrou quando meu menino ia nascer, de que ele seria um varão, de que ele seria um obreiro, de que ele seria um pastor. Certo? Certo. Lute por isso. Lute por isso. Agora, não faz, não é? Agora Deus falou, e eu não vou, deixa quieto que Deus vai cuidar. Ele é um escolhido de Deus e vai ser pastor, bem ou mal. Não é assim. Você tem uma responsabilidade, o Senhor mostrou para você. Vocês lembram a mãe de Jacó? Vocês lembram da mãe de Jacó? Jacó e Esaú? Ela tinha a revelação do Senhor. Ela sabia o que estava acontecendo. Então nós temos que lutar. Não podemos desistir. Não abra mão da promessa de Deus. Não abra mão daquilo que Deus falou com você, daquilo que Deus falou comigo, a respeito da minha vida, a respeito da sua vida. Não faça isso. Lute para que você venha conhecer na profundidade aquilo que Deus tem revelado para a sua igreja. E a única promessa que ainda não se cumpriu, sabe qual que é? Qual é? A volta do Senhor Jesus. Praticamente tudo já se cumpriu. Tudo que está nas Escrituras já se cumpriram. Falta agora a volta de Jesus. E você está preparado? Está demorando? É como se Jesus estivesse indo para mais longe, né? Mas está demorando a volta de Jesus. Acho que eu vou largar esse negócio. Isso não vai acontecer, não. Olha, vai acontecer. Queira você ou não. Queira você estar no Senhor ou não, isso vai acontecer. Independente da sua vontade, independente da minha vontade, a volta de Jesus vai acontecer. Como aconteceu tudo que já estava profetizado. Agora nós precisamos estar preparados para isso. E é no partir do pão, não é? Os discípulos voltam, e agora Jesus, esses dois discípulos voltam para Jerusalém, encontra com os demais, o grupinho, não é? Vai lá, e agora Jesus aparece para eles. Lá onde eles estavam reunidos, onde eles estavam fazendo um culto ao Senhor, Jesus aparece para eles e fala assim: olha, paz seja convosco. Eles deviam estar morrendo de medo. É isso? Imagina um grupo ali de ovelhas, sem nada, que negócio, não é? Aquela confusão toda, para onde vai, que negócio, papapá. Jesus aparece para eles e fala: olha, não temas, paz seja convosco. É isso que Jesus tem para nós. No momento de turbulência que nós vivemos, no momento, no mundo que nós vivemos, qual é a palavra de Jesus hoje? Paz seja convosco, não temas. Porque Ele está presente. Ele está vivo. No nosso meio. Ele não está em Jerusalém. Ele não está lá no túmulo de José de Arimateia. Sabe por quê? Porque Ele venceu. Ele ressuscitou.
e hoje Ele mora nos nossos corações. Amém? Que o Senhor nos abençoe. Vamos ouvir um louvor. Muito em breve, ao céu Ele nos levará. Amém, Senhor. Louvado seja o Teu nome, Senhor. Santo, santo é o Teu nome, Senhor. Amém. Amém, Senhor. Uma palavra de glorificação ao Senhor. Grande dia, Senhor. Te louvamos em nome do Teu filho amado.
Louvado seja o nome do Senhor. Seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Santo, santo é o nome do Senhor. Meus irmãos, você já imaginou esse dia? Você já imaginou ouvir o seu nome ser chamado? Em meio a muitos nomes, Deus chamar o seu nome, o nome completo. Ele faz isso. Ele irá fazer isso.
Será o momento onde nós iremos encontrar o nosso bom pastor. E tudo passará. Tudo vai passar. Será o momento da nossa vitória. Mas para isso, nós precisamos vencer muitas coisas. Precisamos guardar a palavra de Deus. Deixar o Espírito Santo trabalhar nos nossos corações, abrir os nossos olhos, o nosso coração arder, porque quando Deus fala, quando você lê a palavra, o coração do homem arde, sabe por quê? Porque o Espírito Santo está ali, ó. O autor está vivo falando ao seu coração. Você não está lendo qualquer coisa, qualquer livro, não, você está lendo a palavra de Deus. Por isso nossos corações ardem, por isso nossos olhos são abertos. Porque é o momento que Deus se revela ao homem. E quando Deus se revela ao homem, ele gera uma mudança verdadeira. É, amém? O Senhor mostrou alguns dons. Os dons foram falados, né? Dentro da palavra. O momento aqui do bom pastor. A palavra dele: não temas, paz seja convosco. Um homem que entrou aqui. Hoje o Senhor falou ao coração dele. Testificou as suas falhas, o seu pecado, o seu erro, porque Deus faz isso. Quando o Espírito Santo visita os nossos corações, ele mostra aonde está a nossa falha. Agora, basta você acertar isso ou não, não é? Mas Deus nos conhece, amém? Vamos orar encerrando esse culto. Senhor Deus, glorificamos o teu nome, Senhor, por mais uma semana. Começa, Senhor, por mais uma semana que nós podemos dizer que pela fé nós iremos sair vitoriosos. Nós te glorificamos, ó Deus, por esse culto que foi todo ele dedicado, ofertado a ti. Receba a nossa glorificação, e a nossa vontade, Senhor, é que esse grande dia ele chegue logo. Meu Deus, a nossa vontade é que esse grande dia, Senhor, aconteça rapidamente. E nós estaremos para sempre nos braços do nosso Salvador. Essa é a nossa alegria, Senhor. É isso que nos move, é isso que nos faz voltar à Tua casa. É isso que nos faz, a Tua palavra que nos faz, Senhor, sempre voltar. A oração que fazemos em nome de Jesus, amém. E em teu nome nós dizemos que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso eterno Pai, as doces e eternas consolações, o conforto e a comunhão com o Espírito Santo sejam derramadas sobre todos nós, agora e para todos sempre, amém. Amém. Os irmãos podem estar assentados. Já aprendi, esse microfone aqui, o bichinho ele é danado. Na hora que fala muito, ele corta, né? Aqui é o termômetro. Falou demais, ele puf. Mas é isso mesmo. Amém? Vamos, os irmãos que estão no Zoom, podem agora abrir seus microfones, cumprimentar uns aos outros. Se você quiser uma oração pelos obreiros que estão aí, os diáconos, podem pedir, estamos aqui, eu e pastor Sábio, à disposição também para orar com os irmãos do Zoom, se caso for preciso. E vamos aqui agora dar assistência aos irmãos aqui da igreja. A paz do Senhor.